Olá pessoal, tudo bem com vocês? Amigos do YouTube, mais uma vez estamos aqui para, junto com vocês, identificar um barulho esquisito que tem dentro dessa lavadora quando ela começa a centrifugar. Nós nem vamos ligar a máquina, mas vamos deitar ela para nós poder localizar este barulho. É muito estranho. Este barulho ele acontece na hora que ela começa a centrifugar. Mas seria bem ideal eu colocar essa máquina centrifugar para junto com vocês nós procurar esse barulho. Esse barulho me parece ser dentro do motor. Então nós vamos deitar a máquina e vamos tentar identificar. É um barulho horrível. E esse barulho parece ser dentro do motor dela. Então nós vamos deitar ela com carinho, devagarinho para cá, para não prejudicar a lavadora, né? Vamos deitar. Aí ela já está deitadinha. Agora, com jeitinho, nós vamos procurar achar o defeito. Galera, essa máquina tá feia. Ela faz um barulho muito forte na hora da centrifugação, mas vocês já estão vendo que aqui tem muitos motivos para ter barulho. Dá uma olhada. Esse plástico aqui é uma proteção. Olha como ele está de carvão. É óleo, é carvão, é sujeira que está caindo. Agora, nós vamos ter que tirar essa peça aqui, galera. Vamos ver se tem alguma coisa frouxa aqui. Não achei nada. Por enquanto, nada frouxo. Nós vamos ter que tirar essa proteção. Vamos pegar uma ferramenta aqui. Vamos ter que tirar essa proteção ali, pessoal. Que é somente tirando ela que nós vamos conseguir identificar onde está o barulho. Porque o barulho é muito esquisito, sabe? É um barulho estranho na hora da centrifugação. E aqui nós vamos ver se nós conseguimos tirar esse barulho. Vamos ver se nós achamos onde está o barulho. Vamos tirar essa porca aqui, ó. Já está frouxa. Tem duas, uma a cada lado. Esse barulho parece ser no motor dela. É um barulho muito forte quando ela está na função centrifugar. É na centrifugação que faz o barulho. É como se tivesse alguma coisa solta de ferro. É um barulho. Ó, pessoal, já encontramos aqui o que é que está fazendo esse barulho esquisito. Já achamos aí, pessoal. Tá aí o barulho. Já encontramos. O barulho é terrível. E vocês vão me ajudar a identificar. Galera, achei o barulho. Vocês estão vendo aqui? Olha aqui, ó. Quando ela está em pé, olha o barulho. Ele faz forte. Olha aqui, ó. O que é? Um parafuso do motor. Esse parafuso empurrou a correia e fez a correia torcer aqui. Eu acredito que fosse ele. Então, este vídeo é interessante, porque vocês vão anotar mais essa aí na agenda de vocês, que a gente aqui mostra de verdade. Não faz brincadeira de vídeo. E não brinca de fazer vídeo. Queremos mostrar a verdade. Se não for verdade, não adianta para nós. Entendeu, pessoal? Olha aqui, ó. O que é o barulho, ó. Gente, eu achei o barulho. O que está acontecendo? Essa máquina perdeu uma porca do parafuso. Olha aqui, ó. É 3 parafusos que seguram o motor desta máquina. E vocês já... Aliás, é 4, né? E vocês estão vendo que só 3 está segurando. Eu vou até tirar um daqui, ó. Com a mão.
não vou nem tirar a correia. Esse aqui, ó, esse que faz o barulho quando a máquina está centrifugando, olha aqui, ó, o barulho é muito forte. Merece mesmo um vídeo. Acabou o barulho, galera, é só isso aqui com certeza. Então vocês já viram o que é que a gente faz vídeo de verdade. A gente pode não fazer vídeo muito bonito, não temos câmeras importantes, caríssimas. Temos aqui filmando com celular, segurando o celular na mão, às vezes colocamos no nosso velho pedestal, né, o tripé antigo ali. Mas, graças a Deus, a gente faz de verdade. A gente mostra a realidade. Isso aqui, ó, vocês estão vendo, é um parafuso da máquina aqui, ó. Eu posso até colocar ele de volta ali, pessoal, mas ele não vai poder ficar aqui. Porque se ele ficar aqui, ele vai fazer barulho sempre. O que eu posso fazer? Para eliminar esse barulho, eu tenho uma chance. E vocês vão concordar. É tirar o motor fora, colocar uma porquinha nesse parafuso e apertar ele. Apertar a porquinha para que não aconteça ele cair outra vez. Porque eu nunca vi um motor desse soltar um parafuso. Mas essa é a primeira vez. Mas dizem que tudo tem a primeira vez. Né, pessoal? Então vamos tirar esse motor. Vamos tirar o motor dali. Alguém que não é acostumado a tirar o motor já vai aprendendo também mais essa arte, né? Porque todo mundo aprende, né, pessoal? Ninguém nasceu sabendo. Mas devagar a gente vai aprendendo as coisas. Eu também nunca tinha visto, com todos os anos que eu trabalho, nunca tinha visto sair um motor assim, sair um parafuso do motor. Se facilitasse, o motor ia cair no chão, mas depois eu arrebentar tudo, né? Quebrar a máquina, acabar com a máquina. Então, pessoal, aqui, ó. Está aqui nossa câmerazinha simples e humilde. Não temos câmera boa, não temos luxo nem nada. Não temos luxo, não temos dinheiro também. Mas graças a Deus temos fé. Temos fé em Deus, que Deus vai nos honrar e que vocês, aos milhares, vão se inscrever no canal, porque este canal não tem dinheiro, é um canal pobre, não recebe aquela grana, mas fica aí gravando, né? Tentando ensinar as pessoas. Dizem que fazer o bem sem olhar a quem. Nós sabemos que nesse canal nós ajudamos milhares de pessoas que não sabiam consertar nada e agora já estão montando sua própria oficina. Tem gente montando sua oficina, gente montando a sua loja, né, de conserto de todos os tipos de eletrodoméstico, porque esse canal ensina tudo. Então você aprende a consertar de tudo neste canal. Esse canal é uma bênção na vida de muita gente, isso eu tenho certeza. Que muita gente tem sido abençoada através desse canal. E hoje eles estão montando a oficina deles, montando a sua própria loja e ganhando o seu dinheiro. Tranquilamente, esse canal continua gravando para ajudar essas pessoas. Ali, galera, é uma chave 13, tá? Que tira esse parafuso. E nós vamos tirar. Olha aqui, ó. Não dá pra ver? 13 milímetros, tá? Essa é uma chave 13. Nós vamos tirar. A gente cansa, mas a gente não desiste. Nós vamos tirar essa correia já. Eu me admirei. E eu acredito que vocês também. A 13 tá aqui. Vamos colocar ela. Tem que tirar o parafuso. Isso pode acontecer com a sua lavadora. Se isso acontecer, você vai assistir nosso vídeo e vai dizer, olha só, que incrível. Aconteceu comigo também. Então, pessoal, eu não quero que aconteça com vocês. Mas se acontecer, nosso vídeo tá aí para te ajudar. Deixa seu like, se inscreve no canal. E se vocês quiserem mais apoio, mais ajuda ainda, pessoal, eu tô fazendo apelo aí pra galera, né? Porque a gente é pobre, não tem dinheiro. Então, a gente sabe consertar. A gente vai ensinando e fazendo vídeo de todo tipo, passo a passo. E o que a gente pede que vocês façam é simplesmente uma coisa. Aqueles que não quiserem fazer o curso com a gente, mas podem também ajudar o canal, pode ajudar eu, né?
Pode ajudar eu, assim como eu ajudo vocês. Olha aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Vocês podem me ajudar aí. Pode pedir o número da conta. E eu mando o número da conta para vocês. E vocês enviam para mim aí R$50 de contribuição por mês. Eu te ensino a fazer tuas máquinas aí na tua casa. Você vai me dizendo o que está acontecendo. E eu vou te dizendo o que fazer e resolver cada problema da sua lavadora. Olha aqui. Tá, pessoal? Então, é só me mandar. Olha aí, parafuso caindo. É só pedir o número da conta aí que eu envio para vocês. Você envia apenas R$50, deposita lá na lotérica, ou na Caixa Econômica, ou no Banco Itaú. E eu te ajudo aí. Você só deposita e daí me manda o comprovantezinho para mim saber que é você. Daí eu agendo o teu nome para saber que você me ajudou. E daí a hora que você pedir no WhatsApp para te ajudar nos concertos, eu te ajudo. Porque você também está me ajudando, tá ok? Então vamos fazer isso. Me ajuda que eu te ajudo. Vou achar uma porquinha. Enquanto isso eu vou pausar o vídeo, galera. Olha aí, pessoal, por falta de uma porquinha desse tamanho aqui, ó. Por falta de uma porquinha desse tamanho aqui, a máquina veio parar na oficina. E olha só, pensa no barulho que isso aqui fazia. Devia ter mostrado para vocês. Olha aí. Pensa no barulho que essa coisinha fazia. É que o parafuso descia, né, com a máquina rodando e batia na correia. E aí a correia jogava ele para cima. E ele fazia uma trepidação, e como tudo é metal, é ferro, né? Faz barulho. Apertar bem. Olha aí. Prontinho. Ficou igual